Estou aqui com o Fabrício, campeão paranaense também de segunda divisão pelo Roma de Apucarana, junto com o nosso amigo Fábio aí. Fabrício, obrigado por conceder a entrevista. Eu, Marcelo Diego, historiador, estou resgatando a memória da história do futebol. Gostaria de contar a tua história também no nosso site lá. Eu que agradeço pelo convite e pela participação nesse site, que, como o Fábio disse, hoje em dia poucos fazem isso no meio do futebol, né? E isso é um fato importante. Eu quero falar pra você que continue, né, e que tenho certeza que muitas histórias virão para você contar. Valeu. Vou montar sua ficha lá. Eu quero que você me fale seu nome completo, horário de nascimento. Fabrício Henrique Stella Barletti, 21 de julho de 1988. Você nasceu em São José do Rio Preto. São José do Rio Preto. Conhece o Xande lá? Conheço, trabalhei com ele. Xande, amigo meu, jogou no Flamengo. Sim, também. Tem a ficha dele lá, você vai vendo. Sabe? Então, e conta para nós então a sua trajetória, tua caminhada. Eu comecei mesmo em São José do Rio Preto, comecei no América, né? Joguei também no DERAC, um time muito forte aqui na região da base, onde eu fui campeão sul-americano na Argentina, fui campeão na Copa Banda, teve uns torneios assim, populares ali na região e até, né, na Argentina foi um caso sul-americano. Mas comecei ali então em São José do Rio Preto, passei pelo América, pelo Rio Preto, saí, fui para o União São João de Araras, né? Fiz uma passagem em 2005 lá, né? Onde eu fiquei ali na base por alguns meses, 8 meses na realidade foram. Daí voltei para o América, né, de São José do Rio Preto. Tive uma proposta para jogar a Taça São Paulo. E meu primeiro ano de junho, graças a Deus, fui coroado com uma taça, né? Campeão da Taça São Paulo em 2006. O maior campeonato da base que tem hoje no Brasil, né? Então, um momento feliz assim na minha carreira. Depois fiquei ali na Série C, num grupo ali no América, né? Como que eu era o primeiro ano de junho, então já era uma vitória ali pra mim. Antigamente, Copa da Minha, agora tava todo jogo, ele tava lá em Costadinho, lá na grade, lá. Depois, depois saí do Tuzão, que saí eu vim pro Paraná, né? Daí aqui no Paraná, cheguei no Roma em 2007, né? O treinador trouxe a gente ali para jogar a Série C, a Copa do Brasil na época, né? Que tinha sido campeão há 100 anos. Daí então foi ali que eu comecei aqui no Paraná. Aí jogamos ali a Série C, eu joguei a Copa do Brasil, como perdemos em casa, foi um jogo só. Dali fui para a Ferroviária de Araraquara, joguei a Copinha lá no segundo semestre. Depois voltei para o Engenheiro Beltrão na primeira, joguei a segunda ano passado para o Roma, né? E joguei a terceirinha pro Cascavel do Belete, graças a Deus conseguimos subir lá, né? Primeiro ano que o clube começou, subimos o time, graças a Deus. Esse começo do ano fui pro Serrano, onde que eu tive a lesão, né? Aí agora, graças a Deus, consegui me recuperar e recuperar bem com o título. E você joga a posição de lateral? Lateral esquerdo, sim. E se teve algum gol que você pode contar pra nós, sim? Lateral também faz gol, né? Lógico. Mas um assim que eu lembro muito bem, foi no ano passado, cara. Cascavelzinho, assim, que me marcou bastante foi o jogo do acesso, né? Eu tive que fazer um gol muito bonito e graças a Deus pude ajudar a equipe a subir aí, a conquistar o objetivo. Jogaram contra o Pato Branco esse ano, jogamos, ano passado, sim, né? Sim, jogamos. Conheceu o Chico lá? Conheceu? Conhecemos. Direito, sim. Perdemos na final, né? Perdemos na final pra eles. Não subiram por causa do Cascavel. Sim, isso. E a gente foi em segundo, no caso, Cascavel. Ah, beleza, alguma coisa que quer contar pra nós, sim, algum jogo inesquecível, aí já. Eu acho que jogo inesquecível foi na semifinal da Taça São Paulo, em São José do Rio Preto, no Teixeirão, onde tinha 27 mil pessoas no estádio. O estádio lá é um pouco grande, né? Acho que tem capacidade para 40 mil, se não me engano. Então o estádio estava parcialmente lotado, então jogar um jogo assim, como o Fábio mesmo disse agora na final, que ali no Roma a capacidade é menor que lá, né? Mas o estádio estava completamente lotado. Então isso. Eu que fiquei ali na torcida, que eu não pude jogar ainda, né? Eu fiquei na torcida, acho que não tem coisa pior que ficar ali em cima, cara. Acho que a tranquilidade que o jogador tem ali dentro do campo, nossa, quando você tá ali em cima, você sofre demais. Então, ali foi um momento, assim, que marcou um pouquinho a minha vida, né? Até porque depois eu vinha conquistar o título. Então, ali marcou um pouco eu dentro do campo, né? Acho que foi ali um dos momentos marcantes que virão, se Deus quiser, cara. Isso, obrigado novamente
como eu falei pro Fábio, eu gostaria que você me passasse depois tuas fotos, alguma história diferente que eu queira complementar lá na sua ficha que eu vou fazer. E também espero que não seja a primeira de muitas entrevistas que nós podemos fazer aí, depois eu vou pegar o telefone de vocês aí, se vocês têm meu cartão já. Eu criei uma frase no final da entrevista, vou dizer para você também. Fabrício, você faz parte da história do futebol, eu, seu amigo agora, Marcelo Diego, inspirador, através do nosso site, não vou deixar a sua história ser esquecida. E gostaria que você deixasse uma mensagem para todo mundo que vai ver a entrevista aí depois no site. Muito obrigado pelo convite mais uma vez. E eu queria deixar assim uma frase, cara, que está escrito até na Bíblia, sabe? Algumas pessoas que têm sonhos e às vezes ele, qualquer dificuldade, ele abandona os sonhos. Como o Fábio mesmo já disse, no começo a vida nossa não é um mar de rosa, né, cara? Sempre vai ter espinhos, né? Então vai ter dificuldade sim, vai passar por algumas lutas, vai passar sim por várias dificuldades. Mas se você crê em Deus e tem um objetivo na sua vida, corre atrás, porque eu tenho certeza que no final você vai ser recompensado com a ajuda de Deus. Valeu, obrigado.